Fala, meu amor, como é que você tá? Eu espero que ótimo, meu grande investidor, minha grande investidora. Hoje, nesse vídeo, a gente vem falar pra você como será que eu, Carol, investiria meus primeiros R$1.000 aí na... Obrigada, Théo, porque você tá rico já. Investiria meus primeiros R$1.000 aí na renda variável. Mas lógico, né, meu amor, a gente sempre fala pra você, se sinta seguro, né, ou segura, se sinta confortável para investir e tenha sempre o seu fundo de emergência na renda fixa. Carol, mas agora caiu a taxa Selic, onde eu coloco minha reserva de emergência? Na renda fixa, tá bom, amor? Depois que você fez a sua reserva de emergência, aí sim você vai buscar rentabilidade. Primeiro proteção e depois rentabilidade. Mas como será que eu, Carol, investiria meus primeiros R$1.000 aí na renda variável? Gente, eu colocaria R$1.000 em três partes, tá? Eu colocaria em ações diretamente e separaria em três tipos de ações. Blue chips, a gente vai colocar aí na tela para vocês o que significa blue chips. São empresas aí com mais valor na bolsa de valores, são empresas mais consolidadas, tá? Outra parte eu colocaria numa empresa que é uma mid cap, que tem um valor, a gente também vai colocar aí pra você na tela, né, Katoshi? Que tem um valor aí um pouco menor, né, menor que as blue chips, mas também são empresas que já têm um bom valor patrimonial e que já são representativas na bolsa. E por fim, eu colocaria numa empresa small cap, que significa uma empresa, a gente também vai colocar aí pra você no vídeo, é uma empresa que ela tem um valor menor patrimonial, mas ela tem uma chance muito grande de crescer. Por isso que a gente fala small cap, é uma empresa pequena ainda, entre aspas, né, gente? Pequena não, porque tem um grande valor patrimonial, né? Tem lucro, mas tem uma grande chance de valorização. Na data de hoje, que é 17 de junho, eu investiria primeiro numa empresa, uma blue chip muito conhecida, que é a Itaúsa, uma holding que é dona do Banco Itaú, que é dona da Duratex, que é dona da Alpagartas. Muita gente comenta porque é uma empresa que paga bons dividendos, é uma empresa que tem um lucro positivo e é uma empresa consolidada. Eu compraria, põe aí na tela, Katoshi, para os nossos grandes investidores, 36 ações a R$ 9,99. Está muito barata a Itaúsa hoje, num total aí de R$359,64. Depois, pessoal, eu pensaria numa empresa que eu gosto muito, que é uma empresa, todo mundo sabe, né, queridinha de muita gente, não é recomendação, que é a WEG, tá, gente? A WEG, que ela começou aí com motores elétricos, hoje ela é uma multinacional com empresas na Argentina, México, China, Estados Unidos, Alemanha, enfim, a WEG é uma mid-cap e a gente também vai colocar aí pra você na tela, eu compraria 8 ações a R$46,57, que totalizaria R$372,56. E por último, eu colocaria numa queridinha da minha carteira também, não é recomendação, numa small cap, que é a JHSF, ela que tá aí no setor imobiliário, né? Ela que tá dentro do mercado aí de alta renda, tá, gente? O que eu faria? O que eu compraria? Coloca aí na tela, Katoshi, pro pessoal. Eu compraria 42 ações a R$6,32. Está barato, sim, atualmente a JHSF, e daria um total de R$265,44. Então essas seriam as minhas compras aí se eu tivesse R$1.000 hoje, se, lembrando, eu já tivesse a minha reserva de emergência na renda fixa, ok, pessoal? E se eu já tivesse me sentindo segura e confortável para investir em ações? Aí você vai me perguntar, Carol, mas como eu faço para comprar 36 ações, 8 ações, é possível? Sim, meu amor, porque existe o mercado fracionário de ações, que é um mercado que você pode comprar 1, 2, 5, 10 ações. Você não precisa comprar em lote, como as pessoas estão acostumadas, sem. Por quê? Porque às vezes você está começando, você está aprendendo e você vai ganhar muito dinheiro ainda, né, Katoshi? Opa! E vai comprar milhares de lotes, porque eu sei que você aí vai comprar milhares de lotes. Mas no começo, a gente começa aí devagar, né? E dá para comprar no mercado fracionário. Tá bom, gente? Para lembrar vocês também, que às vezes vocês me perguntam, Carol, como eu faço para comprar na prática aí no mercado fracionário? Nós vamos deixar um link bem aqui, né, Katoshinho? Uhum. Para ajudar vocês, passo a passo, como comprar ações no mercado fracionário através da corretora. Eu, no caso, invisto pela corretora Nova Futura, vocês já me perguntaram algumas vezes. A Nova Futura, que tem aí quase 40 anos de mercado, de história, né, gente? É uma corretora que eu confio, que eu invisto, e tem um detalhe, que é uma surpresa maravilhosa para vocês. Deixaremos um link aqui na descrição do vídeo, gente, que é só você acessar
abrir sua conta gratuitamente, digitalmente, pega um tempinho, abre lá, dá para abrir do celular e taxa zero para renda fixa, taxa zero para fundos imobiliários e no mercado fracionário de ações, você vai pagar uma taxa de corretagem de centavos, tá? Por esse link, você vai pagar centavos pela taxa de corretagem, tá bom, meu amor? Porque eu e a Nova Futura, a gente quer que você se sinta seguro, segura, confortável, que você invista com inteligência e que você comece, tá bom? E que você tenha bom atendimento. Certo, Catoche? Bom atendimento é tudo. Bom atendimento é tudo. Tá bom, gente? Um beijo de luz. Comenta aqui embaixo com a gente se você tem dúvidas, se você já investe em alguma dessas empresas. A gente tá aqui pra vocês. Lembra sempre, eu quero voar, mas eu quero que você aí voe também. Voa, Brasil! Um beijo de luz e fiquem com Deus!